Hi there, I'm Valerie, here is today's video, and then I will be back with news on Beetlejuice 2. E aí? Qual é a sua história? O que você fica fazendo? O que é isso? Como é que é? É ruim? Ah! Se você quiser. Estamos entendidos? Pode ser. Pode ser. Pode ser. Então por que você fica matando aula todo dia? Eu tô cansada de pensar com a cabeça dos outros. Ou de aproveitar o pensamento das outras pessoas porque o pensamento já tava pronto mesmo. Já sei. Eu tô falando de você descobrir um jeito seu de saber do que você gosta. Não é que eu seja uma mentirosa compulsiva. É só que eu adoro mentir. Eu sou boa nisso, sabe? E é tão raro alguma coisa em que eu seja realmente talentosa. Quer saber? Eu posso fazer o que eu quiser. Se eu corro, demais só pra te ver, meu bem. É que eu quero socorro. Se eu corro, eu corro demais só pra te ver, meu bem. It's showtime, well, maybe, for Winona Ryder, as she has strongly hinted that the rumored Beetlejuice 2 project might be going ahead, and more importantly, that she will be involved in it. Stating that she is sworn to secrecy, Ryder explained that she was originally cautious about returning for a sequel, but her interest was piqued when she heard that a script penned by Seth Graham Smith set a sequel, 27 years after the first film. Rumors have been flowing recently that Tim Burton will return to direct the sequel, however there is no certainty there. But one thing's for certain, Winona Ryder is definitely interested in returning, whether anything comes of Beetlejuice 2 or not. That's all for today. Subscribe to Film Is Now to keep updated on all the latest trailers and news from Hollywood. And see you next time!